Se você está pensando em comprar ou vender skins, você tem que conhecer a Dash Skins, o primeiro mercado de skins do Brasil. Aqui você pode anunciar suas skins e receber seu dinheiro de forma segura. Você também pode comprar skins com preço bem abaixo e revender no próprio site. Entre no primeiro link da descrição e confira você mesmo. Tamo junto. Já termina eliminado do campo. No primeiro noite, velho. Speedrun, né, Gal? Speedrun, velho. Farm geral. Pô, como é bonito ver o TRK jogar, velho. Oh. Bonito ver o TRK jogar. Puta que pariu, mano. O coldzera brasileiro, mano. Tem eu não me engano, mano. Eu não me engano. Quando eu falo, mano. Tive que sair. Mas uma cara fundo. Tá entrando no fundo. Deixa eu ver. No! Eu vi isso. Passou verde. Pegou a Zig, já matou o segundo. E ele na smoke é o crime. Lá vem o monstro saindo da smoke, velho. Felpera 4K. What the fuck? Pira, meu pai do céu. Atrás da caixa. Eu criei uma USP. Ai, a USP voou. Atrás. Você é melhor que eles, Jess. Atrás não? Óbvio que eu sou. Não, acho que não. Pera, eu vou esperar um pouco. Respirar. É, tem muito tempo. Aí, tem, pronto. Mano, eu juro que eu escutei um aqui, ó. Pode ter caído. Nossa, falei. Imagina nas costas. Se levar o das costas muito rápido, vai ser um problema! Fardel é bom, né? Lucão tá só de scout. Vai ter que se aproximar, clicar nessa bomba. Não tem kit agora. Fardel. Opa, clicou. Ele não? Mentira que não vai aparecer, cara. Mentira. Nossa senhora, que cara! Ah! É, e os caras estavam numa luta de CT, né, mano? Pois é, velho. F fora pouca, né, velho? Que isso? Que isso, mano? Aí não, velho. Aí não, mano. Aí, mano, 200k doll tá pouco, Michel. Tá pouco, mano. Mano, eu tenho minha casa, meu carro. É, eu tenho uma lancha, velho. Eu tenho um sonho aqui, velho. E meu silenciador, velho. Tempo, o pessoal tá ficando sem tempo, Orgles. Os dois. E aí, tomou do Tibúrcio! Faz a Biribinha FNS, leva o primeiro, mas tem que ganhar tempo agora. Tibúrcio! Vence! O duelo... Tá, vou precisar de ajuda. Olha ele, alguém. Mano, não, eu vou explotar. Caralho, braba. Olha ele, mano. Se eu morrer de costa, eu vou ficar muito. É isso, Jesse, sabe? Mano, se eu morrer de novo com uma bala de Eagle. Não, pera aí. Eu desinstalo o CSGO. Vem no fundo lá, mano. Não comprei nada, velho. Eita! Nossa, que é isso? Era armada? Isso é um rush de um homem só, entendeu? Ele sai, ele main? One, only one. Acho que sei. Three, main. Okay. One highway, one. One shot. Yes,
Não, que é? One taps. Você, mano, me parece uma liga bem boa, velho. Olha! Que isso? Meu homem! Olha o Caguinha rindo, mano. Quem puder dar aquela fortalecida, agradeço muito. Deixar a RT, marcar uns amigos, né? Vai fortalecer. Que isso? Trocação franca, felpeira! Mano, esse tipo de jogada é só ele que vem, né, velho? No mundo. No mundo, né? Mano, vai, isso aí no mundo. Ele brotou do mesmo que levou três em lugares diferentes com o mesmo pente. Olha os corpos onde tá, velho. E foi sem parar, não foi? Sem parar, saiu com 100 de life e ninguém nem viu ele. Ninguém nem... Pode crer, velho. Ninguém sabe nem como é que fazer o corpo do Benita ali, fazer a descrição, né, velho? Porra! E tá aí, jogada, e Phelps, a dupla. Eu tô, só tô apontando pra ver. Tá fazendo fios! What? What? Olha, olha, tirem clipe a isto. A mira. Vocês viram, não viram? Pronto. Light out. Chama atenção com a smoke na base ali, nossa senhora, vai chegando em cima do dois. Que isso? Passou de lado ali o Turtle mais uma vez, né? Acreditando nessa explosão pra A, o Lucão consegue a troca, mas que isso, Kito? Leva dois, tem que matar ele logo. Acaba com esse cara, Lucão, se consegue mais duas kills, impressionante o que tá fazendo o Lucão nessa partida. Vai plantar C4 agora, tem o Tibúrcio jogando da caverna, mas a C4 não vai ser pra ele. Gasta uma smokezinha ali na passagem. Lucão fica miado, tem que tomar cuidado, sobe na caixa, ousadia aqui do Lucão. Tá confiante demais, CM, tem que continuar vivo, não pode cair. Se reposiciona, pega na smoke primeiro, vai contra o segundo, mas... Daí foi um pouquinho além. Queria o Ace, deixa agora no X1, você falou, você pode juntar pro Tibúrcio, ele tá de olho, tá de cara. E ele tá com a vantagem, Tibúrcio, salva o round. Com três... Eu saio. Ele está atacado. Meu Deus, foi por um segundo, cara. Michel, é lá em cima, eu falei pra você, mano. Pera. É lá em cima, eu falei, velho. Desliga o primeiro aqui da esquerda. Aperta o primeiro. Aí, aperta o segundo. Não, primeiro, segundo, primeiro. Segundo, rápido. Agora o último. Pera aí, segundo de novo. Segundo. Terceiro, pera, segundo. Não, foi rápido. Volta pro segundo. Aí, pera, mais um. Terceiro, vou morrer. Não, desliga de novo, terceiro. Último, de rápido. Aí, segura nesse, fui. Aí, pera aí, cheguei. Desliguei. Porra. Portal 3, mano. Aí, ó. Safe, mano. Nossa, mano. Aqui pra todos os lados. O Venet conseguiu segurar agora o DRG sozinho. Contra dois. Ele tinha uma smoke que queria fazer na C4. Aparece, brinca com ele. O Venet ganha espaço, ganha tempo. Não deixa o DRG jogar. Puxa a faca na mão. Opa, deu espaço. Deu a chance. DRG clicou. Vai pro desarme no meio da smoke. Lá vem ele. Lá vai DRG. DRG! É isso! Não! Pegou no último instante. Não! Nicole no 0.0. Não! G640. Nossa, velho. Nighton able to at least trade one back. It does seem like they've slowed the push down slightly, but as I said, if there is a couple players beginning the wrap around hell, FNX perfect control on the M4. Manages to transfer over to the player popping out a pop dog, and if not, it really could have been difficult. Actually got
dropped to 12 health. 1962 has creeped into Ivy, and I don't think they have any idea that he's managed to do this, fortunately, though. Let's go come from the yours, just over here. Deploying flashback. Pensando aqui, será que vale saber tudo que o Wiki sabe? Responda assim com a verdade, minha mente entenda e não trave. Recentemente vejo o que vale, sei que semente doce carne. Se corrente ao vale da saudade, minha lente só enxerga a maldade. Desabafo a parte, eu dou start, fazendo arte. Já tô em Marte, na mais da mais da mais.